O candidato a governador do estado de Rondônia, Eduardo Valverde, esteve reunido no supermercado A Lusitana com funcionários e gerentes da empresa. Na ocasião, ele falou sobre o desafio que o próximo governo do estado terá para manter no mercado de trabalho os empregos e renda da população. Manter no mercado de trabalho o atual grupo de trabalhadores por todo o estado de Rondônia. Ele disse que uma das saídas para que o trabalhador se mantenha no mercado de trabalho é através da educação. E neste setor, Eduardo Valverde tem no seu projeto de governo a aula em tempo integral nas escolas e também os cursos de qualificação profissional. Ele entende que desta maneira o trabalhador estará melhor preparado para garantir o seu lugar no acirrado mercado de trabalho no estado de Rondônia, que inclusive tem crescido quase que desenfreadamente nos últimos tempos.